Mas aqui no A Eliminação, tá liberado cancelar ou passar pano. Exatamente. Olha, Bruna, a gente tem uma brincadeira que é a seguinte, muito saudável, muito divertida. O cancela ou passa pano, a gente vai te mostrar situações. Se você quiser cancelar a pessoa ou a situação, você aperta nesse botão. Aí vai ter música, vai ter festa, vai ter fogos, vai ter tudo. Se você quiser passar pano, você faz assim, passa um paninho na situação, fala, ah, tá bom, vai, vou deixar. Tá. E a gente vai começar pela Jade, negativada em estaleca. Cancela ou passa pano? Aproveita. Obrigado. A primeira pessoa é a Slo. Tá uma galerinha negativada aí, tá? Vai dar ruim esse mercado. Eu tenho menos 200. Eu já proporcionei uma ótima experiência pra todo mundo que tá na xepa. Todo mundo que tá na xepa, eu levei ou pro cinema, ou pro almoço, ou pro vídeo. Ai, gente. Tá na hora de demonstrarem gratidão e me ajudarem. Pobre menina rica. E aí? Bom, cancela ou passa pano? É. Não controlar a sua grana. É. Eu não vou julgar porque eu também perdi alguma, mas não tantas. Ela perdia muita estaleca o tempo inteiro. E também tem essa situação. Eu vi que não era por querer. Assim. Esqueci o microfone, esqueci a chave do líder no coisa. Uhum. Eu, não foi por maldade, então por não ter sido por maldade, eu passo pano. Passa pano? Passou pano pra Jade Picon, pobre menina rica. Gente, a próxima cena é um erro que a Laís cometeu com o Gustavo. Quem nunca? Eu nunca. Eu nunca também. Eu nunca. Putz. Eu nunca. Vamos ver. Vamos ver. Cancela ou passa pano? Vai, amiga, não, vai. Não, vamos conversar. Vai, vamos conversar, então. Vamos conversar. Eu já queria te beijar antes de entrar aqui. Que mentira! Você é uma das mulheres mais desejadas do Brasil, mulher. Tô achando que o Gustavo é meio melosinho, assim. Vou só beijar, então. Sim, aconteceu, viu? O que tava... Chamei o menino de Rodrigo. A cara dele? É. Rodrigo. Oh, Rodrigo. Gustavo. Tá vendo? Olha só. Vai entrar, ó. Agora, do. Qual o nome? Gustavo. Nossa, isso aconteceu, Brasil! A cara dele? Ai, que vergonha. Ai, que vergonha. Cara, isso é papo de término, assim, pra sempre. Exatamente. Já aconteceu alguma vez com você? Claro que não. Pelo amor de Deus, né? Não, isso aí... Não, então, isso a situação é errar o nome. Cancela ou passa pano. Vai cancelar, né? Cancelar! Laís, poxa, Laís, que tu fala é esse? Amiga. Um atrás do outro, uma vezinha só já não, é complicado. Não, ela errava sempre. Mas se conversando com a gente, ela dela. Rodrigo, amiga, ela... Putz! Ela, meu Deus, imagina o dia que acontecesse na frente dele. Foi lá e aconteceu. Imagina o Rodrigo assistindo de casa, toda hora o nome dele ser falado. Meu Deve ter Deus. Até mandado uma piscadinha. E até piscadinha do Lucas. Eu sei, eu misturo.